Manual de boas práticas e treinamentos podem ser cobrados à parte? Esse é o Mayara Vale Responde e essa é a dúvida da Larissa. Bom, vamos entender o que é uma consultoria, tá? Porque pela dúvida da Larissa, eu já percebi que tem alguma confusão sobre a questão dos serviços, tá? Então, o que é uma consultoria? É um processo onde o consultor de alimentos vai trazer orientações, direcionamentos, melhorias de acordo com a necessidade do cliente. O serviço que vai ser contratado pelo cliente é uma escolha dele, de acordo com essas necessidades, tá? Então, pode ser que o cliente contrate o processo de implantação de boas práticas, que é o serviço que a gente mais conhece, que envolve manual, POPs, treinamentos e as adequações, mas pode ser que o cliente só queira treinamento. Pode ser que o cliente queira fichas técnicas. Pode ser que o seu cliente queira redução de desperdício. Pode ser que o seu cliente não queira nada disso, que ele queira uma orientação de uma hora em relação ao estabelecimento dele. Ele não quer que você fique visitando ele, ele quer só que você oriente ele em relação a uma questão específica. Isso também é consultoria, porque a consultoria é uma consulta que o cliente tem com o consultor para ter orientações ou adequações no caso de um processo prático ali dentro da cozinha do estabelecimento dele, tá? Então, consultoria é um processo de adequação. O serviço que vai estar envolvido nesse processo é o serviço que o seu cliente contratar, da maneira que ele achar mais interessante. Então, você não precisa vender só pacote de serviço aí manual, pop, planilha, treinamento. Não precisa ser assim, é o seu cliente que vai decidir o que que ele precisa naquele momento. Claro que a gente vai orientar, explicar como que a consultoria funciona, qual serviço que é junto com qual serviço fica melhor, mas no final é o cliente que escolhe, é ele que decide. Então, em questão de manual e treinamento serem cobrados à parte, depende, o seu cliente contratou o quê? Né? A parte do quê? De um pacote que você fechou, sabe? Então, tudo depende do que o seu cliente está contratando. É ele que vai definir qual serviço que ele precisa, de acordo com a rotina dele, com as necessidades que ele tem. E aí você, junto com ele, vai então definir, né, quais serviços ele contratou e fechar esse contrato, tá? Quais ele tem interesse e fechar esse contrato, tá? Então, não tem nada de à parte ou junto. Tudo depende do que o seu cliente contratar. Ele pode sim contratar pacote de serviço ou serviços individuais. O que vai fazer com que isso aconteça é a necessidade que o cliente tem em relação ao serviço que você oferece, tá bom? Espero ter te ajudado. Se ficou com alguma dúvida, deixa aqui embaixo do vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like, clicar no sininho para receber as nossas notificações. Toda semana tem vídeo novo para vocês. Te espero no próximo vídeo. Até lá!